teatro a un lago, un lago. Eles vão por cima da. Aqui na costuma da lagoa. Se não é com o chapo que eu li atrás, que eu vi, ele dá sinal na cão. Olha o agora aí. Manda a posição. Bem pequeno, hein? É como é que se começa a garupa? Senhor? Já deu levar. É mesmo na última de trás, não? Não é muito grande. É pequenininho. Na primeira. Tá gostando?
os mantos ao, ao estar uma coisa para ver. Já está aqui um peixe. Foi demora de deixar cair. Foi demora de deixar cair. Bela garipa. Essa é uma bela garipa. É grande moça. E com os azuis? Com os azuis que é fosse? Já está apanhando peixe. Não, agora aí. Não há belisca pessoal. Há uma garipa. Não há. Belisca pessoal, das a vir look na garipa. Lindo milhão, sim senhor. Pode ainda ser sem iluminar. Pelas coxas, nunca se paga no peixe pelo. Até fogo ali, mata os dedos no que. Ah, está filmando. Ah, na boca. Ah, pela porta de bolas, exatamente. Isso. Mas se o prédio conversa um pouco de grão na França. Ei. É assim mesmo. Tão pequenininho, né? O lira é um peixe esquisito. A gente já está em cima da areia. A gente já está em cima da areia. Já está, já peguei o lixo. Sim? Não há muito grão. Ah, é. Tem mas ela que vê tanto, anda bom, cunho não bom, cunho que. Ah,
Nós hoje ali, fishing crazy, direita em direita, maravilha. Mosca. Ah, é bem grão. É um grão. Que monstro. Não dá aqui para dar. Nossa! Olha o pai deste. Anda para aqui. Eu sou a pôr na massa, já pela boca. E ainda estou de bom. Pela gola, eles fazem muita força assim. Dos grãos, vê-se-lhe o que vem, filho da bigote. Ficamos meus moços.
aqui, Carlão. Por aqui. Anda para aqui, onde é que estás?
tá louco. Poxa, galera, tá louco. Mas conhece. Sou o pai das trutas. Eu sou o pai na pescarão. Eu nem deu confiança a rapazes. Que levou-lhe por 3 ou 4 pequeninos. São mansas. Onde é que tu vem? São mansas. Onde é que é? Os pesquinhos estão que estão feitos. Ei, ela estava rebondo aí. Bela garipa. Bem grau. Estava malinho com o Zeke. Estava malinho aqui com os fragués. Nossa, eu só ponho a peixe grão, poxa. Ah, porque não te brincam? Eu só ponho a massas. Poxa. Nunca se paga por os outros. Eu gostei. Eu nunca mostro mais. Eu pago por os outros, eu nunca mostro mais. Nossa. Estou mesmo aqui por cima dela. Ah, mas eles pagam mesmo por cima dela. Olha para quê? Eu estava malinho, como sei. Thank you.
Será que é? Amosemão. Não, meu amigo. Mas há de longos. Queres que apanhei há de longos, meus? De quê? Isso não é tão bom. Isso não é tão bom. Queres que a pessoa está a dar? Ah, sim, senhor. E ponha todas as qualidades e de qualidade. Lembra? Agradeço. É, também, mó bravo. E para quê? É, amiga, é isso aí. Essa coisa não mexeu para os mocos. Faz um barulho que passa com o outro sonho. Então é isso. Os freios na Páscoa, não? Só com os freios na ponha peixe! Está que se põe um bocadinho de isca! Ah, mas nesse tempo ninguém quer saber desse peixe! Não pus de sempre a entrar, nada bom! Está quase em cá, está a partir de cá. Mas estão uns farros leis por todos no fundo. A pessoa que salta para aí, ah, o perigo. Mas tinha o governo se fizesse uma. Ali na ribeira, ali é que tinha um lugar. Pois é, mas ali é que fez. Mas eles vão fazer? Então o projeto nem está, não? E a piscina? A piscina vai ficar. Mas ali ao lado eles vão fazer. Vão fazer o porto ali na rata da piscina, não vão? Vão, eu já vi o projeto. Ah, aquilo é aquelas empresas grandes, aquilo é nisto. É só apanhar a coisa grau. Agora uma turma. E só apanhar a grau. E que tu dizendo isso? E passa que eu estou gozando. Eu não estou gozando. Passa que gozando essas coisinhas. Essas coisinhas que eu vi. Açúcares a grão. Ei, rapaz, caí-se, caçou para apanhar peixe, caralho. Ei, quantos cabeçados.
a apanhar os grãos, e deixa os pequeninos para mim, pá. Já disse aí, os grãos e vai apanhar, não, pá, põe-nos os meus pequeninos. Olha, bre. Comemos grão. Não diz que é coisa. Estava de voar! Ai, calma! É moça! Eles vão atrás de ti, vê o que isso brilha, não é? Eles vão atrás de ti, depois vê a isca, bom! Estás a dizer isso aí? E gente para mal? Não está, não está. Tem calma. Está na caixa de que eu faço o esquio. Ah, olha só o tom. Bom, está. Sim. Está sempre firme. Ganda massa. E há os grãos. Sua ponha massas. Aqueles massas. Eu tinha apanhado tudo, quase tudo disso. Só pode ser dessas quijas. Olha o tamanho disso. Ah, poxa. Poxa, olha aqui. É azul, é vocês estão quase em casa, não é? Hã? Hã? Nem vi! Tem, não era muito, mas tem. Está na hora. Ah, estava a dar uns tambores, não? Está aí, aqui não, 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 não. Ah. Não, estava a apanhar, ainda estava a apanhar lhe. Tá. Sempre vai dar algum lhe. Agora é um frato grão? Está ok. É, amigo, está amanhã. É, está amanhã. Agora vou buscar aí.
Ah, tão se borra na Samaré. Estava sempre a som de. Ih, que tem que ter tempo. Ah? Dispara, vou bater o fotográfico, tá, meu. Não está ruim, para a pescaria. Os grandes é que apanha tu, os pequeninos foi para o Valhã. Tá bom, mas eu tive medida na lixa vermelha. E assim eles estão uma hora nisso. E fica a minha voz aqui. Ah, vai o polícia. Vai o polícia. A Marisa vai. Está feito por hoje e até o próximo vídeo.
ou a nota final sobre aqui o dia de Páscoa, comer pão, deporte, não há o que eu costumo fazer, mas eu também gosto, não posso dizer que não gosto. O currículo de bordo, o aparelho que eu uso no caiol, os peixinhos que eu uso, não há o mais adequado para o bordo. Epá, ainda apanhei uma garupa, apanhei 3 ou 4 lagartos, mas não mais adequado porque à velocidade em que se faz currículo num barco, o peixinho não trabalha, lá atrás não trabalha muito bem. Porque a velocidade de currículo num barco não é a velocidade de um caiaque, como aqueles peixinhos que tem, não são muito pesados. E eu comprei-lhes mesmo por causa disso, não serem muito pesados e serem mesmo próprios para a velocidade em que eu faço trolling no caiaque, mas para o barco não dá, para o barco eu tenho que levantar, tenho que levantar outra coisa. Raste, trabalho na pescaria, apanhei umas garupas e um bedião no gig, fiz pouco gig, meu pai não é muito fã dessa modalidade de pesca, por causa desse bastão, mas ele não há muito. E a gente nunca teve lugares em que a profundidade me deixasse fazer gig e tentasse apanhar outros tipos de peixe. Mas eu gostei, juntou depois de Costambulos, tivemos lá juntamente com mais 3 ou 4 barcos. De boca aberta, de recreio, daqueles mais antigos, o pessoal lá bem disposto e simpático, tudo esperto uns dos outros. Eu costumo dizer: se mar não há nosso, se mundo não há nosso, se dá para a gente todos. Uns apanham mais, outros apanham menos, mas dá para a gente todos. A gente precisa de todos uns dos outros. Eixo, talvez que se chegarem para a gente. Amanhã pode ser a gente que se chegue para eles porque está à procura da mão de peixe. Isso não há que esconder, não há que ficar mal disposto por causa disso, estamos por controle. A gente conhece as pessoas, a gente convive aquele bocadinho com as pessoas. E para mim, eu costumo dizer que a pesca é muito mais do que pescar. E o que fica é essas experiências que a gente vai vivenciando ao longo dessas jornadas de pesca. Bom, sempre se apanhou peixe pouco, para 5 mãos. Apanhamos os outros tipos de peixe para ir para fazer outro tipo de comida, para ir para o fundo, para ir para a grelha. As bicudas no trolling, para apanhar enormemente grãos também. Mas fica aqui um dia de pesca diferente, de barco. O que é que eu posso dizer mais? Está tudo dito. Não sei se amanhã vamos buscar terra ou não, mas se for é um até amanhã, se não for é um até o próximo dia de Páscoa.